Brava! É sua vez agora! É sua vez! Estou em área! Agora é sua vez! É sua vez! Agora, tá vendo? Já subiu? Lá. Já tô entrando. A televisão agora já está. Não, a televisão já está. A nossa cidade vai se sentar e está sempre aqui, província da cidade de Nampula. As coisas estão acontecendo. Não perde. Tem muita coisa para acontecer hoje com a Lisboa. Medo. Em direito. Em direito. Tá aí, manda vir. É sua vez, então. É. Agora é nossa vez, não há como. Estou com camaradas do estilo. A televisão até agora está andando 400 e qualquer coisa. Estou com chefes, patrões. Somos patrões, não há como é nossa vez. Não há como. Não chora. Vai chegar a sua vez. Até agora, tá acompanhando. Agora é nossa vez. É nossa vez, não há. Já está as coisas, não há como. Vai chegar a sua vez. Não, eu quero ver essa nossa amiga. Não, eu quero ver essa. Aquela é locutora. Ela é de cima a plantar. Thank you.
minha cidade, na minha província, na província da cidade de Nampula, está a contar 68 anos. Para mim é uma honra, tenho que agradecer mais uma vez. Muito obrigado, o meu povo daqui é de ouro. Hoje está a acontecer coisas boas aqui na minha província, cidade de Nampula, o sítio que me nasceram. Eu queria agradecer a todos, Grovuma Maputo, muito obrigado. Estou aqui com camaradas do ouro. Cidade mais linda. O homem de ouro. Não se preocupe, estou com camaradas de ouro. Chora, vai chegar a sua vez.